La modelo Fanny Torres nunca imaginou que sua suerte cambiaria há 3 anos ao acudir a uma edição do Festival Internacional de Cine de Cannes. Devota a los decretos Y ver de forma positiva la vida. La modelo leonesa, pero criada em San Francisco del Rincón, Guanajuato, será la única mexicana que compartirá créditos com el Héctor Jean-Claude Van Damme em la película Islamofobia. Em la foto, Jean-Claude Van Damme. Fanny volará el próximo martes à Alemanha, lugar em donde interpretará uma sexy espia pareja de Van Damme. Y para ela se encontra perfeccionando seu inglês Y técnicas de actuação. De como foi ela a oportunidade. La leonesa platicó em entrevista com um periódico An, que foi há 3 anos quando se encontrava em Cannes trabalhando como modelo. Aí conheceu ao diretor Omer Sarigaya, quem viu seu perfil e espontaneidade e Y tras unas lamadas le propôs o projeto. Quando Fanny constatou de la veracidade de la película se pôs nerviosa, pero a la vez, feliz, dia que esto representa bala oportunidade de sair de sua zona de conforto e Y catapultar-se a la escena internacional. No solo Van Damme, sino também Steven Seagal, será seus companheiro em El Plato. El rodage se realizará este ano entre Europa e Estados Unidos, Los Angeles, por lo que não descarta buscar mais oportunidades fora de México. Em la foto, Steven Seagal. Dia ri desfilado com marcas importantes em México, Y sinto que é momento de ver a outros horizontes, me estou preparando, porque isto ligou a minha vida de uma forma que não esperava. Lo decretasse uns anos, justo em festival de cine, quando Héctor me perguntou que como me veia em uns 5 anos, le dije que seria famosa, Y creio que isto é o resultado de esse decreto. La também ganadora de Miss Pacific World, Miss Fitness Hispana Y Miss Fitness Cannes, nunca imaginou que isto passaria tão rápido em sua vida, assim que está trabalhando duro em seu assento, em la actuação, sim descuidar las passarelas. La surpresas no Paran, Y Fanny Torres poderia ser parte de la próxima película que é o director turco tiene planeada com Mel Gibson. Poder representar a México como Lorenieto Salma Hayek Y Eiza González es mucho orgulho, Tina Lizó. Em la foto, Eiza González Y Salma Hayek, precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.